Marinho Móveis, móveis direto da fábrica, aqui na parte de conjuntos estofados, que eles são fabricantes, você tem 10 anos de garantia na estrutura e não tem só conjunto estofado não, como você pode ver. Tem conjunto estofado, tem sala de jantar, tem rack, né, Maria? Tem centro, lateral. Isso, tem vários planos de pagamento, você pode optar por 4 ou naquele plano em 12 vezes. Também. Né? Que você paga o ano todo e não desequilibra nada aí na sua casa. Sim. Quer ver, ó? Vou mostrar um exemplo, vou mostrar um plano em 4 vezes. Esse conjunto estofado, 3 e 2 lugares. É nessa cor, ou tem opção de tem cor? Opção de tecido. Tem opção de cor, tecido? Qual o preço? Quanto você faz? 4 de 98. 4 parcelas de R$98. Viu como é barato? E é bom e é de qualidade? Então venha pra cá. Marinho Móveis, no Shopping Inter, lá, loja número 156. 156. Telefone, Maria? 565-5904. Venha e compre, não perca. Sem dúvida.